É uma grande movimentação por aqui. Nesse segundo dia do Congresso, um dos assuntos debatidos é de extrema importância e fala sobre a questão financeira para se manter o Sistema Único de Saúde dentro dos municípios. Como a gente comentou já nas nossas edições, mais de 1.500 pessoas se cadastraram para participar dessa 32ª edição do Congresso da Saúde do Estado de São Paulo. Entre os nomes, o que mais chamou a atenção nessa quinta-feira foi do ministro da Saúde. Gilberto Ock é ex-presidente da Caixa Econômica Federal e assumiu a Saúde Nacional na semana passada. Nós conversamos com ele para falar um pouco sobre esses desafios. Ter eficiência no uso do recurso, fazer chegar à ponta, ao hospital, ao pronto-socorro, ao posto de saúde, à UPA, à UBS, a qualquer local onde o atendimento ele é realizado, fazer chegar os recursos do governo federal e esperar que a parte que compete a estados e municípios também cheguem junto com esse recurso. Então nós temos que fazer esse trabalho, ter eficiência, ter gestão, ter informação, que é fundamental, ter a prevenção, a saúde, olhando sobre todos os aspectos, a educação, o saneamento, a mobilidade urbana, o acesso à água tratada, a prevenção, né, com a higiene. Então tudo isso é importante. Mas amanhã também foi marcada por vários protestos. Logo na entrada do evento, cerca de 10 manifestantes com faixas e cartazes pediam melhorias na saúde aqui na cidade de Rio Claro e também a continuidade das investigações sobre as mortes das 3 crianças que foram registradas na UPA da Avenida 29. Dentro do auditório, assim que o ministro chegou, também tiveram gritos contra o governo federal, o famoso Fora Temer. Convido também para se posicionar à frente o ilustríssimo secretário da Atenção à Saúde. Nós conversamos com o ministro sobre estes assuntos, conversamos também com o secretário municipal de saúde, que deu explicações sobre as investigações. E todos os detalhes completos desse segundo dia e também da continuidade do Congresso, vocês acompanham nesta sexta-feira no Rio Claro Notícias, a partir do 12:30. Eu volto com vocês.